talvez para o senso comum e os debates públicos, a questão do saneamento não esteja em primeiro plano quando debatemos a questão da mulher. No entanto, essa é uma área absolutamente estratégica para se pensar quando falamos sobre qualidade de vida para as mulheres. A Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílio do IBGE em 2016 apontou que no Brasil 15,2 milhões de mulheres, ou seja, 14,3% da população, não recebe água tratada em suas moradias. Quando falamos em acesso regular, as estatísticas apontavam que o número de mulheres que recebiam água tratada regularmente em suas moradias no Nordeste era apenas 53,2%. Dentre as quais não recebe água regularmente, a maior incidência está entre as mulheres negras. Uso esses dados para dizer que ter uma política sensível a essas questões é extremamente relevante. Não podemos falar de empoderamento, autonomia e emancipação sem considerar que uma em cada quatro mulheres ainda não tem sequer acesso a banheiro em suas moradias. São questões que impactam na saúde física, mental e que interferem diretamente no seu desenvolvimento social e cognitivo, como apontam os estudos. Então, fico feliz que nesse Dia da Mulher, esse grupo que se reúne aqui para discutir o papel das mulheres no saneamento, sabendo que estamos celebrando esse dia e aproveitando para observar de forma crítica como atuamos para garantir que mais mulheres tenham seus lares, condições dignas para viver, trabalhar e se desenvolver. Vamos juntas, construindo esse mundo justo e igual que tanto sonhamos e defendemos. Um mundo que, sendo bom para as mulheres, é bom para toda a nossa gente.